Legal, estamos de volta com o programa Show do Esporte com minha amiga Kelly agora aqui, ó. Embelezando ainda mais aí, pedi autorização meu amigo João Fidiniz, viu, João? Vamos embelezar aqui essa bancada, né, com... Ela tá triste assim, gente, porque o cruzeirinho dela não aguentou, mas ela falou que o Cruzeiro vai virar no próximo, na próxima quarta-feira. E a Kelly tá aqui que ela vai me ajudar a fazer aqui o sorteio dessa camisa, que foi um presente do Romarinho pro meu amigo Luiz Carlos. Mas antes disso, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Walter Dantas, grande goleiro também, meu amigo Justo Neguinho. Falou que tava com saudade de você, viu? Meu amigo Justo Neguinho tá alegre que tá danado. Ele tá numa alegria incontida, meu amigo Justo Neguinho. É pro meu amigo Doró, pro meu amigo Joãozinho do Goela Seca, pro Nego, pro Getúlio, pro outro Negão, né? Pro Wesley Policarpo, obrigado pela audiência. Meu amigo Carlinho também tá com a gente, do Come Come. Leonardo lá do Barreiro, obrigado, Léo. Túlio, meu zagueirão, é do Vila Branca. E o meu amigo Cacá também lá do Vila Branca. Obrigado a todos vocês pela audiência. E por falar... Campeonato Amador que teve uma média de 4 gols, Jofre Diniz, 4,42 gols, foram 146 gols marcados, uma média de 33, e infelizmente, né, aí para desespero dos torcedores do Remo, esse ano deu Vila Branca. Média muito boa, né, Rogério? A gente gosta de ver isso. Quem, então, foi nos estádios durante esse campeonato deve ter visto muitos gols, né, com certeza. Mas é isso, a gente sempre soube da qualidade dos jogadores de Pirapora, do potencial. E a gente não tem nenhuma novidade saber que o nível foi esse aí. Luiz, onde é que o Remo pecou? Eu acho que foi dentro e fora de campo. Começou fora, começou com algumas discussões fora e isso atrapalhou o elenco também. É, isso foi para dentro de campo, né? Isso foi para dentro de campo. É, mas isso antes do jogo? Durante o jogo, foi realmente algumas coisas complicadas. Não, mas durante o jogo é normal xingar, brigar. E... Mas durante o jogo é normal o técnico abandonar o time? Ah, não, você está falando disso não. Isso atrapalha o elenco. Ah, não, estou falando de jogador, brigar com o jogador, xingar, aquela vontade de ganhar. Mas desse detalhe, treinador largou. Aí atrapalha. Largou o time? Ganhando de 1-0. Então, o time ganhando de 1-0, a discussão lá entre diretores e o treinador. O treinador, meu amigo Alemão. Depois, Alemão, até que você quiser depois vir aqui no programa. Você sabe que eu gosto muito de você, mas infelizmente aquela atitude naquela hora realmente não foi a atitude mais cabeça quente. Depois que ele esfriou, tenho certeza que ele arrependeu do que ele fez, porque acabou, como bem disse o Luiz, o que aconteceu fora de campo acabou passando para dentro de campo. Infelizmente, foi isso que aconteceu. Olha, e antes do sorteio, quero só destacar aqui que o município de Pirapora está com a escola municipal de vôlei, também aqui de basquete, de society de futsal. As pessoas que ainda não fizeram essa inscrição para participar da escola de esporte, procurar a SEJU, a Secretaria de Esporte e Juventude, para que faça a sua inscrição. Está muito legal, né? No programa de segunda-feira a gente vai trazer aqui mais um profissional que está fazendo esse trabalho aí nas escolas de esporte. Você que ainda não fez a sua inscrição, por favor, faça. O que você vai querer também fazer? Não, eu quero aproveitar a oportunidade de cumprimentar o secretário Ivan Marcondes, juntamente com o diretor Edilson Prates Alves. Eu tenho acompanhado o trabalho que a secretaria está fazendo e todos os outros membros daquela secretaria também estão fazendo um trabalho muito bom, muito bonito no esporte. Cumprimentar o prefeito Léo por estar dando essa sustentação ao secretário, ao esporte Pirapora. Realmente hoje está muito bom. E legal. E a gente tem que destacar que sempre foi essa a sua cobrança, né? A investir na categoria de base. E hoje a gente está tendo as escolas de esporte, né, Jovem? Desde quando você é secretário, você sempre falou isso, que tínhamos que investir na categoria de base, que está acontecendo hoje. Claro, a gente não teria como você começar um projeto de cima para baixo, né? Teria que ser de baixo para cima. E hoje, entenderam, estão fazendo esse trabalho, eu acho que é muito importante. Com certeza vai ter belíssimos frutos daqui uns anos, se você vai ter a oportunidade de estar presente para estar falando disso, porque a oportunidade tem que começar dos meninos, né, Rogério? Então, mais uma vez, o Ivan, com o prefeito Léo, com o Edilson, com toda a Secretaria de Esporte, então, de parabéns por esse trabalho. Eu tenho acompanhado e realmente está muito bom. Muito legal, parabéns de verdade. E você que ainda não fez sua inscrição, vá até a Secretaria de Esporte e Juventude, né? Principalmente o papai e a mamãe, né? Porque como são meninos ainda de 9 a 17 anos, vão participar da escola de esporte, papai e mamãe vai lá para você fazer a inscrição. Bom, vamos para o grande momento, né, Luiz? O grande momento. Foram feitas quantas rifas, Luiz? Como é que foi? Conta pra gente. 40 como é que pintou a ideia? Primeiro de fazer a rifa. Surgiu. Primeiro momento foi eu dar uma viagem que eu fiz a São Paulo. Fui até a casa de Romarinho e fiz
um passeio. Fiz um passeio lá, peguei algumas camisetas e falei com ele que através de uma ia fazer a, tipo, como se fosse uma aos corintianos, um jeito de levar uma camiseta com autografado para ficar tipo estampado na parede, aquele corintiano de coração. É verdade. E surgiu a ideia de minha mulher, dessa ideia da rifa. Aí eu peguei e fiz a rifa aos corintianos. Como é que é o nome da sua esposa? Pamela. Pamela, um abraço para você, um abraço para minha amiga Dilma, né? Um abraço para você. Vi outro, minha amiga Vilminha. Ô, Vilminha, um beijo no seu coração. E meu amigo Negão, sempre, sempre com a gente. Obrigado aí, meu amigo Carlos Roberto. Um abraço especial para você, Damasceno. Ó, vamos então aqui, ó. Vocês falarem ao vivo, viu? Kelly falou assim, balança o saco. Vamos balançar aqui, ó. E a Kelly vai tirar um nome ou um papel. O nome tá do bom, ganhador. Jô? O nome do ganhador aí, tá bom, Jô? Suspense. Olha aí, vocês estão vendo aí, ó. Bota a mão, põe a mão pra cima pra ver que não tem. Vai, Kelinha. Minha amiga Kelly, minha assistente de palco aqui, minha amiga Kelly. Vai então, deixa eu ver quem ganhou. Tá pago, viu? Regis. Quem Regis ganhou? Mai. Regis Mai. É corintianos? Ah, tá boa. É lá, de lá? É. Aí, ó, tá aqui, ó, Kelinha. Kelinha vai com... Não é Kelly o nome, né? Regis Mai mesmo? O número? É. O número do telefone e tudo mais, pago. Até o número do canhoto aqui, ó, canhoto 022, Regis Mai, o telefone dele tá aqui, ó. Parabéns, está o pago aqui atrás, então parabéns a você, Regis. A partir de agora, essa camisa é sua, coloco na moldura, faço que você bem entender, sem dúvida alguma. Meu amigo Luiz, obrigado por você ter vindo, abrilhantado o nosso programa, obrigado de verdade, viu? Obrigado, Rogério, sempre pela oportunidade e pelo carinho. Legal, e antes da gente encerrar o nosso programa, eu gostaria de estar aqui, até falei no programa agora há pouco, da gente fazer uma homenagem às pessoas em vida, né? E o TEI recebeu essa homenagem no campeonato cinquentão do ano passado pelo Serra Negra. O Serra Negra venceu o campeonato e entregou, você vai ver essas fotos que foram feitas lá no campo pelo meu amigo Ivan Rodrigues, e o TEI recebendo o troféu de campeão. O Serra Negra fez essa homenagem ao meu amigo TEI, né, que nos deixou, infelizmente, nessa semana. E a gente fica muito triste. O TEI que jogou com o meu amigo Jofre Diniz, o TEI do Parados, o TEI do Serra Negra, que infelizmente nos deixou. E o Jofre, né, teve com ele na sexta-feira passada, né, o Jofre conversando com ele. Você está vendo aí, né, esse troféu bonito que o TEI recebeu das mãos do Anselmo, da mão do Luiz Paulo, né, que infelizmente foi a última homenagem esportiva feita ao meu amigo TEI, que levou com muito carinho esse troféu para sua casa, campeão do cinquentão. E você, ninguém melhor que você, né, Jofre, para falar desse seu companheiro de zaga. Com certeza, o TEI foi um grande amigo, uma grande pessoa. TEI foi meu amigo de infância, tive a oportunidade de conviver com o TEI durante a nossa infância. Joguei com o TEI, jogamos no Parado, fomos campeões juntos. TEI, infelizmente, nos deixou. E é aqui que vem aquele ditado, por que que não brincamos mais, né? não jogamos, não conversamos, não vivemos mais juntos? Aí aquela história agora acabou, né? TEI já não faz parte mais desse cenário, já não faço parte desse mundo nosso, vai ficar só na lembrança. Mas eu sei que a lembrança que ele está deixando é uma lembrança boa, a lembrança de amigos, pessoas que realmente gostavam e gostam muito dele, da família, a dor que ele está deixando para os filhos, para a filha, para os irmãos. Mas que ele agora tem uma paz eterna, um descanso eterno. E para mim foi muito bom, foi muito importante ter até como meu amigo, meu parceiro de zaga, meu companheiro. Infelizmente, a vida é assim, né, Rogério? Mas que ele tenha a paz eterna. Legal, Jofre. Meu amigo Júlio César, cara, gente boa de primeira qualidade. Tive o prazer, não de jogar com ele, né? Sempre contra, né? Muitas vezes ganhei, muitas vezes perdi. Mas o que valia realmente era sair do campo, né, e ver aquele sorrisão do meu amigo Júlio César. Em seu nome, esse programa hoje é dedicado a toda a família do meu amigo Júlio César, a meu amigo TEI. Até por isso convidei meu amigo Jofre Diniz, que, sem dúvida alguma, sempre jogou com você, sempre esteve junto com você. E a sua parte, eu tenho certeza, não só no esporte, mas na sua vida você fez aqui nessa terra, né? Que você deixou o seu legado para os seus filhos e para as pessoas, com sua alegria, que conviveram com você aqui nesse plano terreno. Descanso para você e um conforto para toda a sua família. Estamos chegando ao final do programa Show do Esporte, que teve como convidado meu amigo Luiz Carlos, meu amigo velho, meu amigo, amigão, Jofre Diniz, de volta ao cenário esportivo aqui no nosso programa. E agradecer a minha amiga Kelly,
minha assessora de palco agora, viu? Pode ficar aqui, todo show de esporte ela vai estar aqui. Vou sair de férias, então já vou treinar a Kelinha para estar aqui junto com a gente. Obrigado, viu, Kel? Um abraço, um beijo no seu coração, obrigado e até segunda-feira com mais um Show do Esporte. Fui!